Olá, neste vídeo vou mostrar como melhorar a precisão da limpeza de cantos no XIAOMI Robot Vacuum 5. Se você quiser limpar melhor os cantos, pode clicar nos 3 pontos no canto superior direito e, em seguida, ir para Foco em Cantos e Bordas. Agora você deve ativar o balanço do mapa e o balanço da escova lateral. Isso significa que o pano do mapa, o da direita, assim como o da direita, a escova lateral irá se retrair para que possam limpar as bordas e os cantos muito melhor. Você também pode configurar para que essa retração seja realizada uma vez a cada 7 dias ou a cada tarefa de limpeza. Você pode configurar isso aqui mesmo. Espero que este vídeo tenha sido útil. Não se esqueça de curtir e se inscrever, e nos vemos no próximo vídeo.